com Rita Mundim. Os fatos do mercado financeiro. Ô Rita Mundim, mercado brasileiro tem o pior primeiro semestre desde 2020 durante a pandemia de coronavírus, com alta do dólar e queda da bolsa de valores. Tivemos ainda alguns recordes positivos, como a intensa geração de empregos no país. Bom dia para você. Bom dia. E o primeiro semestre do ano já faz parte do retrovisor. Agora vamos escrever a história do segundo semestre, que no meu entender será desafiador, principalmente pela forma com a qual o primeiro semestre se encerrou, com o mercado financeiro desagiando, com o mercado financeiro descontando o Brasil em função das incertezas fiscais. E são essas incertezas que persistem e foram elas que fizeram com que o dólar fechasse a R$ 5,58 no último dia útil de junho. A moeda americana acumula uma valorização de 15,14% esse ano. É a pior performance do real em relação ao dólar desde a pandemia, desde 2020. E aí, a mesma coisa pode ser dita da nossa bolsa. O índice Bovespa acumula uma desvalorização de quase 8% nesse ano de 2024. É a pior performance também desde a pandemia. E se compararmos a bolsa brasileira com as bolsas estrangeiras, a coisa fica pior ainda. A nossa bolsa, através do Ibovespa, o principal indicador de performance, teve a pior performance do planeta e fechou a 123.906 pontos. Dólar em alta, bolsa em queda e juros pressionados. Esse é o roteiro quando existe uma saída de capitais do país. Vendem ações, a bolsa cai, compram dólar para ir embora do país, o dólar sobe, e com a alta do dólar há uma pressão inflacionária que obriga o Banco Central a tomar decisões de manter a taxa de juros e, quem sabe, até no futuro próximo voltar a subir os juros para conter soluços inflacionários. Então essa é a história que foi desenhada nos últimos meses do primeiro semestre, principalmente depois que o governo mudou a meta a ser atingida no fiscal. Assinando embaixo, vou gastar mais, e não dando sinais de que vou cortar despesas. É esse sinal de que vou cortar despesas que o mercado anda procurando. E se ele não vier, as coisas podem piorar. Pelo lado positivo, tivemos um desempenho muito forte do mercado de trabalho. Os números estão aí, tanto na PNAD contínua do IBGE, quanto no CAGED. A geração de empregos foi muito forte. E vimos que a taxa de desemprego caiu para 7,1%, a menor desde 2014. E outros recordes do bem foram batidos. O número de brasileiros empregados é o maior da história, mais de 101 milhões de brasileiros. Tivemos também um aumento da renda média real acima da inflação. Para uma inflação anualizada de 4, a renda subiu 5,6 e está em R$ 3.181. E mais, a massa de renda também teve uma alta espetacular de 9%, quase que o dobro da inflação, que está aí em 4%. Portanto, tivemos um primeiro semestre que começou bem. Os primeiros 3 meses do ano havia muita euforia, mas a partir do momento que houve essa mudança no fiscal e que as contas foram aparecendo, e só para terminar, vamos lembrar o último dado que foi divulgado das contas do governo central, houve o maior rombo também desde a pandemia e o segundo maior da história desde que a série começou a ser apurada em 2012, um rombo de mais de 60 bilhões. E é sobre isso que o governo tem que se debruçar e entregar a perspectiva de que caminha na direção
do equilíbrio das contas públicas. Rita Mundim, para a Rádio Itatiaia.